Oi, gente! Tudo bem com vocês? Então, eu estou aqui com uma convidada, minha amiga Agatha. E pra quem não me conhece, meu nome é Emily. E o meu nome... Ah, tá, você já falou meu nome. Pois é. Então, gente, o vídeo de hoje, como vocês viram aí embaixo, a gente vai pôr muita bolinha na slime, que é aqueles vídeos lá de pôr muitos ingredientes na slime. Então, gente, antes de começar o vídeo, já vai inscrevendo, deixando seu like, ativando o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Então, chega de enrolação e vamos pro vídeo. Gente, nós estamos aqui com essas micro bolinhas de isopor. Micro bolinhas de isopor. E tem bastante aqui, não? Então, gente, então vamos lá. E a gente vai decorar a gente vai essa slime aqui. nessa slime aí. Que Ela tá bem neon. sem graça. Falta uma nuvem. Tchan. Olha aqui, gente, ela tá super boa. Muito maravilhosa. Tô até com uma peninha de misturar ela, mas acho que vai valer bastante a pena. E eu fiz um vídeo fazendo slime crunch, muito crunch. E foi com essas bolinhas também. Que aqui tem um sacão. Então, gente, vamos misturar. E a gente vai tentar misturar com tudo isso de bolinha. É muita bolinha, gente. É muita bolinha. Calma Dá aí. pra fazer uma neve. A gente tá planejando aqui fazer Fiz um sorvetinho. lá no jardim. Vamos dividir no meio. Metade pra você, metade pra mim jogar. Vai, Então, você gente, joga. nós vamos jogar. Nossa, Vamos jogar tudo junto. não, é porque você separou. Tinha separado certinho. Então, gente, eu vou jogar. Não, daqui. É isso. Tá, gente. Agora, prestem muita atenção nisso. Agora é o momento história. Tchan, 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 tchan. Silêncio. Ai, gente, é muito gostoso fazer isso. Vai, você mexe comigo. Gente, é muito relaxante pôr a mão nessas bolinhas. Vocês não têm noção quanto que é relaxante. Ai, nossa. E, gente, se vocês gostam com o vídeo com a minha amiga, deixem aqui nos comentários que eu já fiz bastante vídeos com ela, né? Bastante, mais ou menos, né? Acho que foi uns 3 vídeos. Foi uns 3 ou 2? Foi 3. Não, 3 com esse 3. Não. Foi o da slime, do Rico versus Pobre. E esse? Telepatia. Ah, então, da slime. Foi da telepatia. Então, da slime. E esse? Então é 3. É 3, gente. Então, gente, olha E aqui ela tá como... muito boa. Olha aqui como tá ficando. Dá uma peninha de misturar, né? Nossa, ela enche. Cresce bastante. Uau. E olha aqui, gente, ela tá muito boa. Agora vai misturando você aí, Agatha. Ah, eu tô com pena. Gente... Meu Deus. Entrou bolinhas no nariz dela. Não. Nossa. E, gente, ela tá muito linda, porque eu amo slime amarela e, tipo, a bolinha, sei lá, deu um toque assim nela. Vai lá, Agatha. E aí, gente, depois nós vamos misturar ela, não joga ainda. A gente vai misturar elas pra ver o tamanho que vai ficar e vai tentar pegar todas as bolinhas. Vai lá, Agatha. Momento de silêncio, gente. Então, silêncio. Nossa. Gente, eu vou filmar aqui de cima pra vocês verem. Cabia nesse potinho aqui, tá? Pra vocês terem uma Não, ideia. ela cabia nesse. Ela cabia nesse potinho aqui e ficava sobrando bastante. Gente, Deixa eu ver. é relaxante, só que... É bem dura. É bem dura. Só que é relaxante Tipo. ao mesmo tempo. Tipo, é bem dura. Né? E, gente, vocês não têm noção a bagunça que tá aqui. Tá muito cheio de bolinha, parece neve. Queria que fosse. E, gente, ela tá... Meu Deus! Parece um isopor caindo! Meu Deus. Ela deixou no chão. Não, eu não consegui pegar, gente. Caiu no chão. Gente, olha aqui, tem um monte de pedaço aqui ainda. Meu Deus. Vamos tirar daqui.
E tá muito grande, gente. Vocês lembram o tamanho que tava a slime? Tipo, não é que tava pequeno, mas tava tamanho bom, mas nem em compensação esse tava bem pequeno. Vamos tentar fazer. Não dá pra... Gente, eu vou tentar fazer aquele negócio Esse aqui. pedacinho que tava aqui dentro tá melhor É, do porque que tem aqui. menos bolinha. É. Gente, eu vou tentar fazer aquele negócio que Ó, faz... tem menos bolinha. É, que faz com aquela... faz com a Cloud Slime. Vamos tentar, vou ver se faz. Ah, tipo aritmética? É, Eu acho que não faz não, hein? Mas faz mais ou menos, é porque tá bem dura. É. A que eu fiz o vídeo passado, gente. Ah, vento. Gente, vocês estão vendo isso? Ai, meu Deus. Então, Esse daqui tá gente, muito boa. eu amei o resultado. Eu gostei, apesar dela tá dura, ela tá bem relaxante. E, gente, se você não viu meu último vídeo que eu também fiz com essas bolinhas, vejam que essa daqui não tem nem comparação. Essa daqui tá mais dura, mas eu amei ela. Vou brincar com ela muito. E super dobrou o tamanho, né, gente? Olha aqui. Ela quica. Ela pula, hein? Ela quica. Meu Deus do céu. É. Olha aqui, gente, ela tá bem despedaçada. Eu vou mostrar mais de perto pra vocês. Porque quando estica bem rápido assim, ó, ela, né, voa a bolinha pra tudo quanto é lado e quebra. Olha, gente, ela... E ela faz mais ou menos igual a Cloud faz, ó. Estão vendo? Mas não é igual, né, gente? Porque neve e bolinha Oh, não tem comparação, né, gente? eu acho que não. Né? Deixa ali meu pedacinho. Depois eu misturo. Meu pedacinho. Olha aqui, gente. Deixa eu ver. Tá boa, gente. Eu queria pôr mais Gente, só tem bolinha. É, tipo... E a slime é só pra grudar as bolinhas mesmo. É. Gente. Mas, gente, quando pega de pedacinho, fica melhor. Meu Deus do céu. E eu amei o resultado da cor. Menina! Gente, eu amei o resultado da cor, que ficou um amarelo super fofo. Fofo, amarelo fofo. Nova cor inventada. Amarelo Olha aqui, fofo. gente. Tá vendo meu... Agora estão vendo. É. Agora eu tô vendo seu rosto. E, gente, silêncio, Agatha, silêncio. Escuta o barulho. Agatha, silêncio! Olha, gente. Tipo, é muito relaxante o barulho. Então, agora vamos pra categoria, né? Gente, sabe aquelas slimes compradas, aquelas... Gente, toda vez que eu vou fazer vídeo, eu esqueço o nome dessa slime. Slime já prontos. É essa, aquela sem nome. Gente, eu esqueci o nome da slime. Toda vez que eu vou fazer vídeo, eu esqueço. Ai, gente, eu esqueci. Mas eu sempre lembro depois que eu acabo de fazer os vídeos. Olha, gente, como que é. Então, vamos para as categorias. Tá aparecendo o slime comprada, que vem 1001 bolinhas. Só em um pedacinho desse. Mas eu acho que se ela tivesse mais mole, não teria ficado tão dura assim. Mas eu achei que valeu a pena. E, né, pelo tamanho. E tá, gente, tá muito leve esse slime. Então vamos para as categorias, gente. Muito relaxante. Agatha, agora eu vou... Oh, Agatha, gente! Gente, agora eu vou fazer o estourado. Pra quem não sabe, é o Bubble Pops. Acho que estourado é melhor, né? Bubble Pops é mais bonitinho. É, mais chique. E, gente, sério, tá muito boa. Vamos lá, o estourado agora.
Não faz muito, é mais o barulho da A bolinha. minha tá fazendo. A minha não, essa partezinha aqui tá fazendo. E, gente, nós estamos cheias de bolinhas. Meu Deus. Olha aqui, gente. Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo e tchau. Eu gostei do resultado. E façam em casa se vocês tiveram bastante bolinha. Bastante bolinha, façam em casa, gente. A Agatha tá rindo da onde eu tirei as bolinhas. Não é permitido contar, tá? Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo e tchau. De gravação. Oi, pessoal. Gente, Oi, gente! Ai, oi, gente. Deixa eu falar, oi, pessoal. Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, o vídeo de hoje eu estou aqui com uma